Tcharam! Ai, que delícia! Olha quem tá aqui, mano. Olá, Piscueu. Esse moleque é um fenômeno na Angola. Veio aí no Flow. Você tá fazendo... Hã? Sabe quando você fala na Angola, as pessoas te matam, né? Morre 10 pessoas lá. Não, lá você... na Angola. É sério? Isso é piada ou é sério? Eu vou cortar. Sério? Corta ou não corta? Não, lá não gosta quando falam na Angola. Gostam quando falam em Angola. Então calma lá, vou fazer de novo. Esse moleque aqui, ó, é um fenômeno. Aonde? Isso é um fenômeno. Não, não vou nem falar mais. Não vou falar mais, vai deixar assim, foda-se. Esse moleque é um fenômeno em Angola. Agora mais sim. No Brasil do que aí. E agora tá estourando no Brasil. Vai participar do quê? Opa, se Rose, tá o meu bebê dá, me ajuda. Também tem ele, um cara que eu amo, olha aí, ó. Salve família, tá ligado, tamo junto aí, ó. Bruno, já tô me pré-aquecendo. O cara pediu um drink tropical. Então toma, vem com a viado, o cara tá na beira da praia, mano. E aí, a galera que sempre tá com nós, Vertão. Mais um dia épico nessa história. O Vertão tá em todas as Copas Cirrosas. Se ele quiser acabar com a vida de todo mundo, ele consegue. Se apresente pra gente. É, eu sou o Breno. Eu sou o segurança do Batista. Oxi, você é conhecido como meu segurança mesmo? Sim, sou... ele não quer falar aqui, mas nós namoramos. Quando eu cheguei aqui e te vi, eu achei que sua voz ia sair com autotune. Não vai. Não, trapper, não, velho. Ô, louco. É, então, ele chegou perto dele. Eu falei, você faz uns trap? Ele, não, você é louco, não, nada. Não, cuzão. Cuzão. Lá vocês não falam cuzão? Não. Cuzão é com grande. Tipo, rabo grande. Oh, ah, aqui também. Se chega, na, também. Chega num parceiro, você fala, caralho, você tem maior cuzão. É tipo, você tem maior rabo grande. Ah. É estranho, né? Vou passar a usar essa gíria. Quando o senhor aqui chama, fala, porra, cuzão. Cuzão aqui tem vários significados. Cuzão é tipo brother. Valeu, cuzão. Tá agradecendo um brother. Chegando numa mina, fala, caralho, é puta cuzão. Aí já é o sentido que você tá imaginando. Não, aqui é muito como um palavrão pra tudo. Foda-se, qualquer porra, foda-se. Caraca, xerica. Não, isso aí não. Já estão me ensinando aqui. Falaram que babaca é algo bom. Babaca? Uhum. Não, babaca não é algo bom. Falaram pra ir na padaria e falar, oh, você é muito babaca. Não, ah, não. Falaram pra fazer o corte pica atrás. É que, como é que diz? Hã? Corte em frente e pica atrás. Não, não. Eu fui no barbeiro. Acho que ela tá desculpando. Ó o vlogzinho. Ó o vlogzinho. Ó quem chegou. Ô, oh, mano, ele sempre falou, meu sonho é participar da Copa Cirrose. Aí, moleque, é uma pergunta. Isso é importante falar. O cara tá ali, pedindo desculpa, desculpa. Caralho, mó cheirão de cerveja. Cerveja, de boa. Moleque, meu sonho, realizando um sonho. E eu queria perguntar se vocês já comeram. Vamos comer agora. Puta que eu tô muito feliz, que eu tô com muita fome. O que você quer comer? Tem tudo ali, ó. Vaca atolada. Vaca atolada. Ó, tem a quenga também. Viveu uma quenga. Real, quero uma quenga. Caralho, eu te amo, mulher. Ele quer participar com nós. Que foda. E esse Tuna Baby? Como assim? O que é Tuna Baby? Isso aqui? Isso. Vai, moleque, tem uma música. Tuna Baby, Tuna, olha a coxa. A dancinha. Eu fico até sem graça. Tamo ali, ó, no rancho do Sassá. Liberaram pra gente a alimentação, o almoço. Muito obrigado, viu? Imagina, o patrão não tá, mas a conta é de vocês. Posso tirar? É a conta casa, é nossa? Da casa. Ela mudou de ideia. Liberaram pra gente aqui em Cotia, o melhor do Brasil. Respeita. Aqui, ó, quem tá ali, ó. Ei, a mira do baile. A mira do baile. Juro por Deus. Olha lá, mexeu. Mano, ele tá há 4 minutos ali, ó. Só mexe a cabecinha. Olha lá. Chega mais. Ah, é? Falei só barbaridade pra ele. É mesmo. O quê? Eu sou do TikTok, conta aqui pra mim. Como é que faz pra ter um carro incrível desse? Tem que fazer uma dancinha por dia. Tudo montado, ó. Tudo montado, tudo preparado pra Copa Cirrose. Que porra é essa, caralho? Meio arrumado, paguei metade. Todo poderoso, o médico dos médicos, porque ele é Deus! Eu filmei tudo isso. Caraca, eu tô aprendendo a falar como um pastor, moleque. Por quê? Tava desenvolvendo aqui, não sei, pô. De repente vai que eu vire. Você quer ser tudo também, né, mano? Nossa, nem pegou uma pra mim, mano. E olha que você tava falando de Deus agora, né? Caraca, calma. Entendeu? Aí eu entrei, ó. Entrei no coração. Pô, eu tenho que agradecer essa mulher incrível, maravilhosa, musa. Liberou a casa pra gente gravar e ela vai se arrepender. Não sabe a merda que fez. Não sabe, não sabe. Não, mas tá todo mundo não bem. Não sabe. Nossa, cervejinha pra mim já era. Vem olha gravar. Quem tá aqui, ó. O rei do Cudairo. Vem gravar. Eu vou seguir a tua vida.
vida. Onde tu pisei, ser também eu vou pisar. Onde tu pisei, ser também eu vou pisar. Uma hora depois. Isso aqui é o limite do limite. Pega aí o primeiro plano, puff. Aqui, oh. Esse bagulho que corta vento de áudio. Peraí, eu vou filmar a batalha. A batalha de quem pegando pão. Eu acho admirável o cara chegar. É, meu coração tá pegar fogo. Se tu... Mano, você pegou nem cara. Foi mal. Eu não vi que seu rosto tava aí. Você não viu? Júlio, batalha de quem? Quem diz é cachacha? Cachacha. Cachacha. O cara não consegue jogar mais. Olha lá. Vai se abraçar, mano. Esse balde cheio de vidro aqui, ó. O balde todo fodido, cara, cheio de vidro. Ah, não, eu sou moral, sei. Some far away. Caralho. Nunca mais. Eu me vi distante. Como é que eu vou chegar em casa? O que é isso aí? Nós dois vomitou, mano. Que coisa boa esse vídeo. Eu e tu? Só eu e tu. Ah, mas não enche assim não, caralho. Olha isso aqui. Finalizamos a gravação de mais uma Copa Cirrose. Manda uma música pra nós. A música? Você viu ele? Acabou já. Nem tomou dose. Toma uma dose, vai. Toma uma dose, que então. Isso? Cadê? Acabou já. Toma aqui, ó. Pega na garrafa. Cadê aqui? Vem cá. Tudo não. Ele é, porque acabou e o quê? Então toma, então. Vai lá. Ave Maria. Caralho. Só isso? Caralho. Ei. Tô te acompanhando. Câmera de cinema. Que isso? Não, viado. O que está acontecendo? O que tá vendo? Olha, olha, o Luz Hamilton, né? O Luz Hamilton tá aí. Sem brincadeira. Eu sinto que o Luz Hamilton tá aqui. Não. Ele tá em Brasília. Ah? Tá em Brasília agora. O Luz Hamilton tá nesse maneiro. Quem? Luz Hamilton. O Luiz Hamilton? Conhece? Ele é brasileiro? Não. Não quero mijar. Ele é brasileiro? Não. Mandou. Você gostaria de 5? De 5? Aham. O que é isso? Você gostaria de 5? Dá 25. Dá de 5? Dá de 5? Não, só de 4. Não. Ah, posso ter piada também, não? Vocês ficam varando bola, pauta da hora. Sobrevivemos a mais uma Copa Cirrose. E, mano, Copa Cirrose sempre tem as vítimas, mano. Olha o Batista. O Batista veio gravar, olha o áudio dele no dia seguinte. Júlio, tudo bem? Eu acabei de acordar agora. Tipo, eu tô com roupa de alguém, eu não sei se é roupa de quem. O que que aconteceu ontem? Tentar me explicar aqui. O vídeo acabou, o vídeo não acabou. Eu tô a tentar lembrar, não lembro porra nenhuma. Eu, tipo, lembro algumas coisas e não lembro tudo. É sério, é suairo. Suairo. Joelho, ajuda em mim. E aí ele mandou essa foto, que ele disse que tiraram dele, enviaram pra ele, e ele não lembra disso. Olha aqui. Olha como ele tava. O moleque, ele é muito engraçado, ele é muito gente boa. Foi muito foda ter conhecido ele. Eu vou deixar o canal do Batista aí na descrição. E realmente, mano, o moleque merece toda a oportunidade do mundo, mano. Se inscrevam lá no canal dele. O link da Copa Cirrose também vai estar aí pra você assistir o vídeo completo. E não se inscreva só no canal do Batista. Se inscreva no canal do Defante, que é um gênio. Se inscreve no canal do Bruno Vlogs. Mano, o moleque tem uns vlogs sensacionais, umas esquetes. Tem o Embaçado, que é o personagem dele, muito foda. E eu também quero agradecer muito a Dani Russo, que tava lá, falou que numa próxima ela participa, ela abriu, eu tinha convidado ela, né? Ela falou, olha, não sei se é minha vibe, se eu tô preparada, tô um tempo sem beber. Eu falei, mano, relaxa, mas vamos lá pela resenha. Aí ela foi, então foi do caralho. E o Cris Leão também, DJ monstro. Obrigado, mano, todo mundo que participou. É sempre do caralho a Copa Cirrose, mano. A gente se encontrou na hora do almoço, ficamos trocando ideia. Primeiro que a gente mata a saudade de uns amigos, fazia tempo que a gente não via. E segundo, porque a gravação é muito engraçada, né? Enfim, deixa eu mostrar pra vocês como é que tá o estúdio. Chama! Não mudou muito ainda. Aqui é o croma, né? A gente vai pintar o croma. Croma fundo infinito. A mesona vai ficar aqui no meio. Espaço à vontade pra mim andar. Vai ter iluminação aqui em cima, espuma. Pra acabar, falta praticamente só o piso. Mas não colocaram um piso por quê? Porque primeiro tem que vir a porta. Se eles colocam um piso, depois a porta trava no piso, dá merda. A porta chegou, portona de estúdio mesmo, mano.
Ó, aqui, ó. Segura o som e o caralho. Essa porta, ela chegou com 3 centímetros a mais. Então vai ter que mandar serrar pra depois colocar ela e depois colocar o piso. Então é por isso que ainda a gente não concluiu. A gente, né? Eu que sou engenheiro. Eu que tô, né, vindo aqui fazendo, né? Por isso que a engenharia GB e a Dani Arquiteta ainda não terminaram. Mas foi por conta da porta que veio lá de Santa Catarina. Inclusive eu vou deixar o arroba da Dani e o arroba da engenharia GB aqui, mano. Impecáveis! Pra finalizar esse daily vlog, eu vou jogar uma bolinha. Estou praticamente me aposentando do futebol. Bota uma trilha triste aí. Mano, eu tenho um problema crônico no joelho, chamado condromalácia. Eu já tinha sido diagnosticado com isso há anos atrás, mas eu fortaleci, né? Por isso que eu comecei a ganhar massa na academia, fortaleci, e esse problema sumiu por alguns anos. Porém, agora esse problema está de volta. E, mano, eu não tô conseguindo subir uma escada. Se eu jogo bola, no outro dia eu tô mancando. Eu subo uma escada de lado. E os dois joelhos estão doendo agora, mano. Então, hoje é segunda-feira, eu tenho uma ressonância na quinta pra eu ver se, de repente, o grau disso aumentou e o que eu tenho que fazer pra melhorar. Então, eu tô triste pra caralho. Porque eu não tô aguentando mais jogar bola, mano. Quando eu fui diagnosticado no passado, há anos atrás, nem lembro quando foi, o médico pegou e falou, olha, você tem um joelho de idoso. E eu tô com 29 anos, mano. Então eu tenho medo de quando eu tiver 50, o que eu vou fazer, caralho? Eu vou estar com o joelho de morto. Enfim, vou jogar uma bolinha. Aí na quinta eu vejo o que deu dos meus exames. Qualquer coisa eu falo pra vocês aqui no vídeo também. Eu sei que vocês ficam preocupados. Vambora, vamos ver o que é, vamos tratar, vamos cuidar. Não vou parar o canal de futebol, tá? O canal de futebol vai seguir. Tipo, canal de futebol é uma gravação que eu dou uns chutes a gol e tal. Então isso não vai interferir. Jogar bola por conta que, mano, no outro dia eu tô podre. Enfim, hoje eu vou lá, vou jogar com meus amigos. Vou filmar meio que uma saideira. Melhor, vamos falar assim, uma saideira. Até eu melhorar e depois voltar. Ronaldinho, só sério! Chapa, qual que é as ideias? Vai, caralho, tá chapando? Você é louco, cara? Ó, chapa. Saiu os resultados do meu exame e a bateria tá acabando, ó. Resultado. Ô, porra, acabou a bateria. Ih, caralho. Não é nada assim, ah, meu Deus, cirurgia, ligamento cruzado e o caralho é quatro. É o que eu falei, mano. É problema crônico. Então, ó, aproveita que tá no croma aqui, ó. Olha essas imagens que eu tô vendo aqui, ó. Então eu vou ter que fazer isso aqui, ó. Infiltração, mano. Tá ligado? Eu não tenho problema em injeção. Eu só não gosto de olhar. Ah, vai tirar sangue? Tira aí, mano. Eu só não quero ver. Pode tirar. Isso aí vai dar uma sobrevida pra minha cartilagem. Que o restinho que eu tenho, a gente vai economizar com essa infiltração. Então vai dar uma sobrevida. Vai gastar menos, enfim. Tô triste, mas tô feliz. Porque é uma solução rápida. Não é que também, caralho, eu vou voltar a ser uma máquina. Eu vou ficar a minha vida inteira com essa porra. Vou ter que fazer essa infiltração direto. De um em um ano ou de dois em dois. Mas vai ajudar. Vai contribuir. Vamos ver o que dá, né? E o próximo episódio dessa novela você acompanha aqui. Inclusive o estúdio já colocaram porta. Mas depois eu mostro no próximo vídeo. Você que tá assistindo, deixa o seu like, se inscreva no canal. E pra eu saber se você assistiu até aqui, comente, só comenta, mais nada. Escreve só isso, joelho. Tem duas coisas que eu não tenho, é pai e joelho. Foi triste, mas engraçado. Enfim, deixa o like, se inscreva no canal. E é nóis, muito obrigado pelo acesso. E até o próximo vídeo, valeu, dá o like aí, na moral mesmo. É nóis. Caralho, esse estúdio improvisado tá uma bosta, mano. Tá chegando, hein? Tá chegando, calma lá.